ponte Pedro e Inês em Coimbra tem sido alvo de constante vandalismo. Os vereadores do PS, na oposição da Câmara de Coimbra, criticaram o facto da ponte não ser arranjada. Quiseram também saber se existia algum defeito na estrutura que pudesse levar à quebra dos painéis. A minha preocupação aqui hoje é saber, não sou só eu penso que sou o porta-voz também da preocupação de toda a cidade, todos os dias, que vai ao Parque Verde, que é de facto a grande janela de oportunidade e de vistas para a cidade, se confronta com um estado de degradação quase irreversível neste momento e uma negligência total de quem pode fazer alguma coisa por isso. E de facto, o que ele quer dizer é assim, também será julgado eleitoralmente, politicamente, pelo estado de degradação da ponte. Por isso, faça-se ao caminho, arranje uma solução, antes que, de facto, as pessoas olhem para aquilo e digam, não pode ser 4 anos aqui a dizer a mesma coisa. Os jornais fizeram um leque disto. Nós andámos a dizer isto durante 4 anos seguidos, sobre o estado de degradação daquela ponte. Está pior, está 50 vezes pior. O município assegura que já estão a decorrer obras de restauro na ponte pedonal. E os problemas que a ponte tem não têm a ver com a sua execução. E relativamente a isso, os dois problemas que temos são os vidros, a danificação dos vidros e a questão da iluminação. Neste momento, apenas um vidro, só existe um vidro partido na ponte de Pedro Inês. Todos os outros são substituídos. Tem que lá ir. Pronto. E tem que lá ir ficar. E esse está porquê? Porque a empreitada de fornecimento de vidros não contabilizou este último porque foi partido posteriormente ao início da empreitada. Ou seja, neste momento só existe um vidro, ou pelo menos existia na semana passada, só durante a noite existiu algum ataque de última hora, todos os vidros foram substituídos. Relativamente à iluminação, nós lançámos um procedimento concursal de uma solução de iluminação que dá outro tipo de garantias, nomeadamente a nível de segurança, e neste momento está em fase de contrato essa empreitada para substituir e repor a iluminação na ponte. Esperamos agora a assinatura do contrato, a sua consignação e o início dos trabalhos. Espera-se agora que os vândalos que destroem a ponte não voltem a cometer mais atos de vandalismo.